E para você que estava aguardando, pois é, chegou a ONIO AI 6.1.1, mas um porém, no Brasil ainda vai demorar um pouquinho e você vai saber nesse vídeo o porquê. Fala pessoal, tudo beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Sem Cabos. Meu nome é David e aqui sempre trago vídeos com notícias, lançamentos, novidades, curiosidades, dicas para vocês e também algumas análises de smartphones para que você possa ficar sem dúvidas. E claro, se você ainda não é inscrito aqui no canal, peço a você que se inscreva, ative o sininho para receber as notificações, deixe o like, compartilhe e também seja membro para poder nos ajudar a trazer novos e melhores vídeos aqui para o canal. E sem mais delongas, vamos lá falar sobre o assunto que é a ONIO AI 6.1.1, que caso você fique se perguntando, será que também vai ficar desse jeito a nomenclatura? E a resposta é não. A Samsung ela já deixou bem claro que quando for atualizado os Galaxy S24, S23, todos os que receberem, a nomenclatura ficará ONIO AI 6.1, né? Praticamente para que fique mais simplificado possível. Mas aí nós temos aí a adição de algumas coisas relacionadas à inteligência artificial. No caso, para quem estava aguardando, assim como eu, aquele recurso que você estava esperando na galeria, onde você pode fazer um esboço ali de algum desenho e simplesmente você terá ali um retorno da inteligência artificial fazendo algo próximo àquilo que você tentou desenhar, né, vai vir aí na ONIO AI 6.1 para toda a linha Galaxy S24. Além de outros recursos também mais aprimorados, no caso, nós teremos lá tradução simultânea de voz para áudios, né? Então, além da gente ter a tradução simultânea, que no caso é o modo intérprete, né, para chamadas, nós também teremos ele dentro dos áudios, no caso em vários outros aplicativos, que isso a gente vai ver num vídeo bem completo assim que a ONIO AI 6.1.1 chegar por aqui no Galaxy S24 Plus. Outra coisa que também vai chegar aí na ONIO AI 6.1.1 relacionado à galeria é o Portrait Studio, que nada mais é do que você ter a sua foto e aí simplesmente a inteligência artificial vai fazer gerações de imagens, né, esboços de desenho animado, imagens 3D, né, tudo que você já vê aí em alguns aplicativos, sendo que agora você vai ter gratuitamente, né? E outra coisa também que vai vir aí com a nova ONIO AI é o assistente de escrita, né? No caso, o que, que vai acontecer? Você vai digitar algumas palavras ali na hora de escrever a mensagem e simplesmente o que vai acontecer é que esse assistente, pela inteligência artificial, vai continuar a frase de acordo com o padrão que você já segue de outras conversas. Então, ele vai meio que tentar terminar a frase para você, né? Então, já vai antecipar ali meio caminho na hora de você fazer a mensagem, redigir a mensagem quando for enviar. Então, isso aqui também vai vir na ONIO AI 6.1.1. E sobre aquela questão da tradução simultânea de voz em chamadas que eu disse anteriormente, que também vai estar disponível em áudio, nós também teremos tradução simultânea em chamadas, mas em outros aplicativos também. Então, caso você faça chamadas em outros aplicativos que a pessoa também fale no idioma diferente, você também terá ali traduções simultâneas em tempo real, para poder você não ficar perdido ali na hora da conversa. E além disso, a Samsung também traz ali a tradução em texto de imagem, né? No caso, quando você está ali naquela página que o próprio Google já faz a tradução da página inteira, você também terá a tradução de textos que estiverem em imagens, que geralmente tem imagens que aparecem ali quando você está rolando todo o texto, e simplesmente ela tem imagens com frases em outros idiomas. Então, você vai ter também essa tradução em tempo real ali da imagem que estiver passando na página. Outra coisa também que vai ter é a questão do modo de escuta para a tradução. E o que, que é isso? Simplesmente você vai estar em algum canto que tem uma palestra e aí tem uma pessoa que começa a falar em outro idioma, ele vai ativar esse modo de escuta para quê? Para poder traduzir a fala da pessoa que está ali no momento, né? Então ele vai
simplesmente ativar esse modo de escuta para poder fazer a interpretação em tempo real ali no momento. E além dessas, também terão outras adições aí que virão com a UniUI 6.1.1 e que, de momento, como eu disse, não está disponível ainda aqui no Brasil, mas a qualquer momento chegará para o seu Galaxy S24, né? Toda a linha Galaxy S24 receberá aí primeiro. Então, para você que está em dúvida, os smartphones que estão recebendo de momento são os smartphones da Coreia. Então, eles são os primeiros, depois tem de alguns outros países e aí o Brasil também vem aí na sequência. Mas, como vocês sabem, a Samsung está agilizando bastante essa questão das atualizações e fique ligado aí com o seu Galaxy S24, porque a qualquer momento ele pode estar recebendo a UniUI 6.1.1. Mas eu peço a você que deixe aqui nos comentários o que você está esperando dessa atualização. E claro, se você gostou dessa dica, desse vídeo, peço a você que deixe o like aí. Deixe aí nos comentários a sua dúvida sobre essa nova versão da UniUI e o que você realmente quer saber sobre esse novo sistema que está chegando. E esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. E só mais uma vez lembrando, se você ainda não é inscrito, peço a você que se inscreva, ative o sininho para receber as notificações, deixe o like, compartilhe e no mais, espero você no próximo vídeo. Então, valeu!